Deixa eu vir aqui na minha cozinha dar um oi pra ela. Ela já chegou aqui comigo que a gente vai fazer um bolo. Como é o nome do bolo? É Red Velvet. É Red Velvet, mas eu falei outro nome, como era? Chiffon. Chiffon? É porque é uma massa chiffon Red Velvet. Ah, foi mal, eu sabia, eu tava só te testando. Bom dia. Bom dia. Hoje eu recebo aqui a Josi, né? A Josi, quanto tempo você já trabalha fazendo essas delícias, Josi? Já vai fazer 6 anos. 6 anos, né? Então gosta mesmo, gosto. De verdade, né? Então vamos lá, o passo a passo pra você de casa, lembrando que você pode acompanhar lá no Instagram também. Vamos lá, o que é o mais difícil, hein, Josi? Me explica. Ó, eu trabalho com 2 tipos de massa, né? Eu trabalho com a massa amanteigada, que é para meus bolos de festa, que ele tem mais estrutura. Para os meus bolos de acetato, que eu gosto da massa mais molhadinha. Que é esse? Isso, que passa mais tempo na geladeira. É, as fatias também eu uso a massa chiffon. Ah, qual a diferença dessa massa chiffon? A massa amanteigada, quando ela fica na geladeira, ela fica mais firme. Então ela não dá para você consumir na hora que você tira da geladeira, porque tá mais firme. O ideal é deixar um pouquinho em temperatura ambiente para voltar aquela ficar mais fofinha. E a chiffon? Essa não. Essa que você tira da geladeira, você pode consumir ela gelada, que ela é fofinha, molhadinha. Ah, tá bom. Então a diferença é o molhadinho que a gente coloca. É, porque ela não é uma massa com manteiga, ela é uma massa com óleo. Meu Deus do céu, tá vendo aí? Pra mim era tudo igual. Poxa vida! Mas com óleo é melhor. Com óleo é melhor? É chiffon. É chiffon? É, a chiffon. Eu sabia, tava te testando. Vamos começar. Ela dá um pouquinho mais de trabalho do que a massa amanteigada, porque é só você colocar, bater e tá pronta. Essa aqui ela dá mais um pouquinho de trabalho, mas fica mais gostosa. Fica também, mais gostosa, né? Então vamos lá, o que a gente coloca aí? Pra começar, eu vou colocar aqui, eu tenho 3 gemas, 3 claras. 3 claras. Aí eu vou colocar aqui. As 3 claras, isso, né? Isso. E aí eu vou colocar pra bater. Ah, tá até bom. Ficar mais firme. É, como é que tá o nosso bolo? Já tá aqui, já pronto pra assar. Uau, gente! Olha, tem uma dúvida que o pessoal de casa quer saber. Como é que fica vermelhinho a massa? Você pode estar usando corante em gel. Ou corante em pó. Em pó, né? Corante aí em tem gel. Uma pergunta. É, tem gente que usa beterraba, pode? Beterraba pode, mas era usado antigamente quando não tinha isso, com a facilidade, né? Entendi. Quero corante em gel ou corante em pó, na cor vermelha. Pois tá aí, gostei. Deixa eu dar um abraço aqui nessa minha querida, que fez esse... Gente, é um bolo simples e ao mesmo tempo tão lindo, né? Olha que maravilhoso. Com certeza muito gostoso. Coloca aí, vai. Ó, um presente lindo pro Dia das Mães, né? Muito obrigada por você estar aqui comigo hoje, tá bom? Segue as redes sociais também aí da Josi, tá, gente? E sempre muito bom compartilhar informação e energia positiva junto com você aí do outro lado da telinha.